Boa noite. Sim, um, dois, som. Um, dois, som. Um, dois, som. Um, dois, som, um, dois, som, um, dois, som. Não, há mais de 15 anos que criamos o hospital, não temos qualquer apoio público, apenas a colaborar. E tem www.coeps.pt e depois um animal. Muito bem.
Ouça. Boa noite, Ana.
Olá, Diogo. Estás a ouvir, Diogo? Os micros ligados. Já está. Pronto, já está tudo bem, não está? Ok, boa. Pronto, perfeito. Compartilha aí a tela, vê se consegues. Vamos lá ver. Compartilhar a tela. Eu já agora vou testar também, porque eu acho que vou cair no mesmo erro. Dos vídeos. Dos vídeos. Mas eu já estive a testar isto uma data de vezes, a ver se os vídeos corriam bem. Em princípio, deve dar. Mas vamos lá ver. Está a passar? Está parada a imagem, está a focar. Isso é vídeo? Não, isto não é vídeo, isto não é vídeo, isto é só o Ah, isso é a título da apresentação. apresentação. É o título da Mas ainda apresentação. Vou já passar ali para a zona, sim. para a parte dos vídeos. Ok. Pronto, isto em princípio, isto também é vídeo agora, mas não tem som, não é suposto ter. É só um exemplo. Certo. Está a passar? Tá, sim, tá. Pronto, agora só os únicos que têm de ter som são aqui os meus. Pronto, este aqui tem de ter som. Guides are the voices for conservation. Sim, este tem. And reserve. E ouve-se bem. Sim. Pronto, e o próximo também tem de ter som. Olá, o meu nome é Vera Castro, sou de Portugal, sou bióloga e coordenadora do projeto. Sim, também tem. Pronto, perfeito então. Diz, Vitor. Diz. Vitor. Por que estás a usar o link? Não, não está associado ao e-mail, senhora. Vá, seja. Pronto, em princípio, esperemos que corra tudo bem. Então tá. Sim, vamos ver. Pronto, já agora, Veja. quem é que. Diz. Começas tu. Ah, Vais começar começou? tu. Boa. Sim. Tudo O bem. Pedro teve um problema técnico, não se vai conseguir ligar a nós. Eu vou passar aqui um pequeno vídeo de 8 minutos do Monte Barata. Muito bem. Depois começas tu e lá para as 8h30, coisa, entra o Nuno de Oliveira, se conseguir se ligar também, está bem? Tu Ok, é 15 minutos? muito bem. É mais ou menos 15 minutos? Sim, estou a achar que sim. Em princípio, vou me esforçar para que seja mais ou menos 15 minutos. Ok, então vá até já. Será? Isto é suposto eu desconectar-me e voltar a tentar conectar-me ou posso ficar aqui? Pronto. Está sem som. Fica já ligado, sim. Boa noite a quem vai chegando. Boa noite.
Boa noite, eu peço desculpa, vou desligar a câmara porque estou a fazer o jantar. Mas podem ir falando que eu vou ouvir. E os micros também, depois quando for para o debate podem sim, ligar. Sim, isso eu desligo. Ok. Ok. Oh, boa noite a todos, bem-vindo ao terceiro webinar da Quercus. Enquanto as pessoas vão entrando e juntando-se a nós, eu vou passar aqui um pequeno vídeo também para dar a conhecer o TEJ Internacional e depois já faço o enquadramento dos oradores e quem vai começar a fazer a sua apresentação. Peço que desliguem os micros e depois havemos de ter um período de debate e questões, está bem? Então até já.
Peço desculpa, o som não está a ser partilhado. Ricardo, não temos som. Podes ver isso, faz favor. Mas estavam a ver a tela, não? Sim. Sim, o vídeo estava a correr, o som é que não. Portanto, temos as, e agora? Os próprios viados. Os próprios viados, os javali, portanto, há uma grande diversidade. Agora está, ok. Se conseguiste meter um bocadinho mais alto, era ótimo. Temos uma grande diversidade de espécies. Por falar nisso, anda lá. Vamos lá, o ser humano. Bom, aqui temos um mapa da reserva. Na prática, isto é como se fosse um laboratório vivo, com o nosso objetivo é trazer escolas, grupos, para conhecerem na prática as soluções que estamos a implementar, que podem ser utilizadas e replicadas noutros locais, nas diferentes áreas. É muito inteligente a vossa parte, porque muitas vezes sentir, tocar, é fundamental para sensibilizar. Sim, sim, conhecer para conservar, é a nossa máxima. Sem dúvida. Sim. Vamos conhecer? Vamos. Os 430 hectares de floresta de azinheiro e sobreiro, bem preservada, e a abundância de água na propriedade, criam as condições ideais para que o Monte Barata seja um verdadeiro santuário para as muitas espécies que aqui procuram refúgio. Eu sei um. E os ambientalistas da Quercus não cessam de procurar soluções inovadoras para promover a diversidade nos habitats naturais da reserva. Este foi o primeiro charque, dos primeiros charcos que fizemos. Fizemos 11 aqui ao longo da propriedade. A água aqui é um fator bastante limitante, porque as linhas de água secam completamente durante o verão, portanto não tínhamos água permanentemente e é necessário ter a disponibilidade de água, claro, para todos os ambientes. Como podes ver aqui, onde a água completamente transparente, são a lentilha, portanto. Isto está cheio de salamandras, um conjunto de invertebrados, portanto. Poucas semanas depois de termos feito a charca, começou logo a ser ocupada naturalmente e é um atrativo. Temos aqui à noite os veados, todos os animais vêm aqui beber água, aliás, como se vê aqui. Está ali as patinhas, não é? Portanto, são pontos de vida fundamentais. Sem dúvida, onde a água é vida. Esta é outra das áreas que temos vindo a trabalhar, na recuperação de habitats. Neste caso aqui, nas áreas onde não existe regeneração natural, estamos a promover ações de reflorestação. E aqui temos um exemplo destes sobreiros. Este terá 5 anos. 5 anos deste tamanho. Sim. E estamos numa zona onde chove pouco, não é? são espécies de crescimento lentes, espécies mediterrânicas, mas temos que pensar a médio e longo prazo, não é? Às vezes numa única azinheira destas centenárias é todo um ecossistema, desde escaravelhos a mochos, portanto há uma grande diversidade numa única árvore, temos um grande ecossistema. E este aqui, grande? Em seguramente 100, 200 anos, portanto. Aquela árvore demora 100, 200 anos a ficar deste tamanho? Sim. Caramba, devíamos protegê-los muito mais e ter cuidado quando os mandamos abaixo. Sim. Que isto demora muito tempo. Apesar de ser uma espécie protegida, infelizmente ainda temos muitos abates ilegais no nosso país e é necessário proteger. Olha a largura disto. Temos outros exemplares aqui dentro da reserva que têm 500, 600 anos. Não temos muitos, mas temos dois na parte mais a sul, que são também são imponentes e impressionantes. São os velhos sábios aqui do sítio. Música.
Prosseguimos a visita ao Monte Barata, cada vez mais rendidos a este projeto tão completo quanto notável. Mas Samuel reserva ainda uma razão para nos voltar a surpreender. As vedações são um problema no nosso país bastante grave, porque fragmentam os habitats, impedem a movimentação de animais selvagens. E muito tipo de vedações, por exemplo, com arames farpados no topo, fazem com que também muitas aves selvagens fiquem presas. Portanto, o ideal é não, ou não ter arame farpado como estas, ou ter o arame farpado numa posição inferior. Portanto, os veados passam por cima perfeitamente e outras espécies como javalis, raposas, texugos, outros animais selvagens conseguem perfeitamente passar por aqui. Todo o trabalho que nós fazemos, uma componente importante também é monitorizarmos e avaliarmos, autoavaliarmos-nos a nós também. Para ver se está a funcionar. Se está a funcionar, não é? E uma das técnicas que nós usamos é a fotoarmadilhagem. E olha, como é que funciona essa maquineta? Portanto, isto tem um sensor de movimento e é acionado cada vez que há um movimento, tem um timer de pausa, mas cada vez que há um movimento faz um disparo. Então passa aqui um bicho e ele traca, sim. Faz um flash. Isto tem luz ou não? É um flash de infravermelhos, não é visível, portanto não perturba os animais, não produz qualquer tipo de som. Infravermelho é para a noite? Sim, é. E tem aqui uma camuflagem toda à prova de bicho. Sim, só tivemos só uma vez um javali que veio aqui experimentar se era bom para se coçar na câmara. Outro dos projetos que temos aqui na região é o Hospital dos Animais Selvagens. Não, também tens um Hospital dos Animais. Sim. Recebemos muitos abutres, portanto, estamos numa zona privilegiada, aqui no Parque Natural, onde temos três espécies de abutres e é um projeto que gostava que conhecesses. Tenho muito gosto. E esse trabalho é todo feito também com voluntariado, não é? Vocês não têm qualquer suporte ou ajudas estatais, não é? Não têm financiamentos. Não, há mais de 15 anos criamos o hospital e não temos qualquer apoio público. Apenas a Universidade nos cede o espaço onde construímos as instalações e ao longo destes 15 anos, com centenas de braços de voluntários, temos vindo a colaborar e temos mecenas particulares que nos financiam e uma campanha de apadrinhamentos constante na internet. Fica aqui este desafio. Se quiser ajudar estes animais, vá a www.coerps.pt e apadrinhe um animal. Oh, isto não está fácil aqui a parte técnica. Boa noite a todos, a quem foi chegando. Que eu esqueci de pôr isto aqui a transmitir em direto. Deem-me só aqui 2 minutinhos. Bom, faz lá isso que já eu tenho aqui caixas, pá. Não pensas. A sério. Vá lá, nós aguardamos.
Já está, Ricardo, já está no Facebook. Já está? Já está a ver? Sim. Ah. Então, boa noite a todos. Desculpem lá aqui este compasso. Isto, quem não é técnico, é assim. Bem-vindos a todos. Vamos dar aqui, então, continuidade ao nosso terceiro webinar de ecoturismo. A importância da vida selvagem para o ecoturismo. Vamos ter aqui alguns oradores connosco. Há um que não consegue, por questões técnicas, não se consegue ligar a nós, mas vamos iniciar as apresentações com o Diogo Boa Alma. Ele é licenciado em Biologia, curso de Field Guide, Backup Trails Guide e Marine Guide. Foi coordenador de um programa de voluntariado para a conservação de rinocerontes pretos no Zimbabue. Esteve a viver em África aproximadamente 2 anos, sendo a conservação e vida selvagem as suas maiores áreas de interesse. Passo então a palavra aqui ao Diogo Boialma e a ver se agora a parte técnica vai correr melhor. Bem, boa noite a todos. Espero que sim, que corra um bocadinho melhor. Vamos lá ver. Sim, então a minha apresentação. Vou passar a compartilhar a tela e dizer desde já que vai ser sobre basicamente um testemunho sobre a minha experiência em África. E o que eu aprendi lá e o que eu acho que pode ser transponível para a nossa realidade cá. Pronto. Começamos com o título: Turismo deve ser mais do que uma viagem. Isto porquê? Porque cada vez mais está a crescer o interesse em viagens com um impacto positivo ou viagens com o mínimo de impacto possível, o que se acaba por alinhar bastante com os princípios do ecoturismo. E daí acreditarmos que o turismo pode ter um impacto mais positivo do que por simplesmente visitar os sítios. Vamos lá ver. Pronto. Para começar, eu acho que é importante termos uma ideia do que é a definição do ecoturismo. Existem várias definições do ecoturismo na internet. Eu acabei por escolher uma que acredito que se alinha melhor com a apresentação que vou fazer e com o que eu acredito. Neste caso, é uma definição em que foca o benefício, quer do ambiente, quer de comunidades, quer a educação das pessoas que usufruem deste tipo de turismo. Ou seja, as pessoas que usufruem deste tipo de ecoturismo devem beneficiar as comunidades locais, o ambiente, e devem sair de lá mais ricas, a conhecer mais e a compreender melhor os ambientes que visitam. Em relação à vida selvagem, a única coisa que eu quero que as pessoas que me estão a ouvir tenham em consideração é que vida selvagem acaba por englobar vários fatores bióticos que não são só animais selvagens. Devemos também pensar nas plantas, fungos e bactérias, bem como nos animais, mas pensar que todos eles existem em conjunto e todos eles são codependentes do bem-estar e do equilíbrio uns dos outros. Pronto, e vamos passar à frente. Em relação ao ecoturismo e os impactos que este tipo de turismo pode ter, o grande objetivo do ecoturismo é ter o mínimo de impactos negativos. Tudo o que nós fazemos acaba por ter impactos negativos, pode ter impactos positivos, mas tudo o que nós fazemos acaba por ter algum tipo de impactos. No ecoturismo, o grande objetivo é que seja uma atividade sustentável e que os impactos negativos sejam mínimos, os que não podem ser evitados e que têm de acontecer, pelo menos que sejam compensados, e algo que devemos ter sempre em conta quando escolhemos um empreendimento que vamos visitar. Se bem que o ecoturismo não tem de estar sempre ligado à vida selvagem, mas neste caso eu acho que na maior parte dos casos faz sentido que esteja, e no dia 2 especialmente
faz sentido que falemos sobre os empreendimentos que estão ligados à vida selvagem. Vai sempre haver, vão sempre existir conflitos, como a poluição sonora, a poluição luminosa, a poluição física, todos eles podem ser minimizados, podem e devem ser minimizados e compensados. O conflito animal-humano, ou seja, as zonas ecológicas que são exploradas por estes empreendimentos, acabam por proporcionar algum tipo de conflito entre a vida selvagem e as comunidades locais que lá habitam. Pronto, muitas vezes também são coisas que têm de tentar ser minimizadas, com barreiras ou passagens para animais. Muitas vezes, quando não são minimizadas, têm de tentar ser compensadas. Bem como o conflito humano-humano, que muitas vezes o turismo é tido mais como uma invasão do que como um benefício às populações que habitam nesses locais que vêm a ser visitados. Mas pronto, vale mais focarmos nos pontos positivos, e os pontos positivos que eu acho que o ecoturismo pode ter, e deve ser uma prioridade, é a educação do público, a interação com o público. Ou seja, as pessoas que vão visitar uma área natural que é explorada por algum tipo de turismo, devem sair lá a compreender melhor como tudo funciona, como não só o que animais viram, mas como é que estes animais interagem uns com os outros, como é que interagem com o bioma que os rodeia. E ao melhorar a educação das pessoas e ao melhorar o conhecimento, também se aumenta a sensibilização para estas áreas e para os esforços de conservação que devem ser feitos. Com isto, as compensações que um resort pode ter, ou que alguma entidade que explore estes espaços naturais pode ter, é o melhoramento dos habitats, ou seja, tentar tirar espécies invasoras, voltar a repor espécies que estavam extintas naquela zona, mas historicamente existiam lá, porque o nosso ponto de referência neste momento já não é uma natureza, não é um meio selvagem pristino. O que nós vimos hoje em dia já é algo degradado, e pensar que conservar é por simplesmente fazer com que nada mude é eu considero um pouco curto. Claro que pode haver opiniões diferentes, mas na minha opinião é um pouco curto. Mais vale termos em conta registros históricos e tentar repor o que era o verdadeiramente selvagem, se bem que há sempre interação com humanos e devemos ter sempre isso em conta, mas mais vale tentarmos repor e termos uma meta muito mais elevada e ficarmos aquém de uma meta super elevada do que termos objetivos medíocres. Com esta tentativa de melhoria de habitat, eventualmente acabamos por valorizar o ecossistema que estamos a explorar enquanto ecoturismo. Ao valorizar esse ecossistema, vamos ter mais atratividade do ponto de vista turístico, o que eventualmente vai trazer mais pessoas, vai criar mais sensibilidade, vai ter impactos na educação e, consequentemente, na melhoria destes habitats. Por isso, acaba por gerar um sistema de feedback positivo. Se tivermos em conta e se fizermos as coisas de maneira correta e de forma ética. Pronto, com isto tudo, também temos de sempre referir que a valorização dos habitats também passa pelo desempenho dos serviços de ecossistema que estes habitats têm, como a prevenção dos fogos ou a melhoria da qualidade da água. Os caudais dos rios passam a ser mais contínuos e evitando, por exemplo, cheias. E tudo isto são impactos positivos que nós devemos ter em conta e que o ecoturismo tem, e acaba por ser benéfico para, não só para a natureza, mas como para o país. Bem, seguindo em frente, neste momento agora vou começar a falar sobre a minha experiência no sul da África. Dizer África no geral é um bocadinho... É geral demais. Eu estive especificamente no sul da África, nomeadamente na África do Sul e no Zimbábue. Na África do Sul tive a informação, tive as formações que fiz lá foram as formações de field guide,
Trails Guide e Marine Guide, ou seja, no fundo é ser guia de safari Jeep, ser guia de safaris a pé ou ser guia marinho. Pronto. Isto tudo porque eu achava que era importante associar ao conhecimento teórico que adquiri durante a minha licenciatura em Biologia, um pouco de conhecimento prático. Muitas vezes falta a muita gente e eu senti que me faltava a mim. Após isto, tive a oportunidade de trabalhar na Emiri Wildlife Conservation, que é uma reserva com o foco na proteção de rinocerontes pretos no Zimbábue. E vou tentar passar a minha experiência do que é que foi esta aventura, do que é que de bom aprendi com esta aventura e de experienciar uma nova realidade, porque na realidade o sul da África, África do Sul, Zimbábue, Botswana, Namíbia, são tudo países que vivem muito deste tipo de turismo e que são forçados a que este seja sustentável, porque muita gente nestes países subsiste deste tipo de turismo. E se o exploram de modo insustentável, eventualmente no futuro um dos grandes motores da economia vai desaparecer. Pronto. Em relação à África do Sul, uma das primeiras coisas que eu achei impressionante é a FGASA, que é o Field Guide Association of South Africa, que eu achei importante pelo facto de ser uma entidade que regula todos os guias de natureza. E ao haver esta entidade que regula todos os guias de natureza, passa a existir uma profissionalização da profissão, e com a profissionalização da profissão existe um standard de qualidade mínimo que passa a existir, um cunho de qualidade que passa a existir, e que eu, na minha opinião, é algo que pode ser perfeitamente aplicável a qualquer país, nomeadamente Portugal. Ou seja, eu, se for visitar um sítio qualquer e decidir que quero ir fazer um passeio pela natureza e contratar um serviço para ir conhecer melhor uma área natural, sei que o guia que me vai levar é uma pessoa com formação, não só na parte animal, mas em todo o ecossistema, no clima, na astrologia, na geologia, que são tudo componentes do meio que eu quero visitar. E este conhecimento abrangente e inclusivo é super importante para dar uma experiência mais completa ao utilizador. Para além disto, há a formação de como fazer a interação com o público, que é sempre importante, e há a formação de como ter um encontro com a vida selvagem de modo ético, sem perturbar quer os animais, quer as plantas. Há várias normas para que isso seja feito com impactos mínimos, que a médio e longo prazo acabam por ter impactos muito positivos. Pronto. Agora, os benefícios da formação acabam por ser estes, como está aqui o vídeo exemplificar, espero que esteja a passar bem aí para casa. São estes encontros impressionantes, porque se toda a gente que trabalhar na mesma zona tiver um comportamento ético e tiver o mesmo tipo de formação, tiver o mesmo tipo de pensamento, a vida selvagem acaba por deixar de nos ver como um intruso e passamos a ser parte integrante do ecossistema. Apesar de tentarmos sempre ter impactos mínimos, como dá para ver neste vídeo, nós não somos nós que nos estamos a aproximar do animal, mas é o animal que está a escolher aproximar-se de nós, porque já não somos vistos como uma ameaça. Isto acontece porque todos os guias se comportam da mesma maneira. Basta uma pessoa não se comportar dessa maneira para começar a ter um impacto neste tipo de aproximações. Com isto conseguimos ter também encontros mais seguros, que em África acaba por ser um problema muito maior do que em Portugal, mas de qualquer das maneiras é sempre importante garantir a segurança de toda a gente que está a ter este tipo de experiências. Acabamos por conseguir também reduzir o conflito animal ser humano, porque com o aumento das visitas e com o aumento da monitorização consequente destas visitas, podemos controlar melhor o que é que está a acontecer às populações animais, e se estas vão, e conseguimos prever se vai haver alguma interação com as populações humanas e preveni-las.
Entretanto, para a mensagem de conservação também é importante que todos tenhamos, todos os guias tenham a mesma formação, porque vai-se revelar numa comunicação mais eficiente e a educação e a sensibilização do público começa a ser mais eficiente também ao longo do tempo, porque toda a gente está a transmitir a mesma mensagem de forma coerente. Depois de conseguir ter estas formações na África do Sul e ter tido esse prazer, pude também ter o prazer de trabalhar na Emiri Rhino and Wildlife Conservation. Como já tinha dito antes, uma reserva que se foca na conservação de rinocerontes pretos, mas a conservação de um animal só é feita se todo o ecossistema em que ele está envolvido estiver em equilíbrio. Não é possível ter um crescimento de população sem que tudo o resto esteja em equilíbrio. Agora, o grande objetivo da Emiri foi criar uma dinâmica de turismo de impacto positivo. Eu digo turismo de impacto positivo porque a palavra voluntariado é um pouco mal interpretada, porque a palavra utilizada em inglês é voluntariado, mas para o nosso público é difícil conceber um voluntariado em que nós estamos a pagar. Se formos a pensar, para muitas associações não faz sentido económico estar a receber voluntários e estar a pagar pelo alojamento, estar a pagar pela alimentação dessas pessoas, quando essas pessoas passam muito pouco tempo dedicadas à causa e muito pouco tempo nesta área. Por isso acaba por ser necessário tornar este um negócio, e daí a minha preferência pela palavra turismo de impacto positivo e não voluntariado. De qualquer das maneiras, este tipo de experiência torna a interação com a vida selvagem mais imersiva, um pouco mais acessível a toda a gente, porque os custos também acabam por ser ligeiramente menores, e faz com que as pessoas percebam o que é necessário para que uma reserva funcione, para que um projeto destes funcione, porque não estão a ir lá unicamente como visitantes, estão a interagir com o projeto e estão a participar no projeto. E estas iniciativas privadas existem em vários sítios em África, também existem em vários sítios em Portugal. A minha opinião é que devem ser mais exploradas e que é um tipo de turismo que tem cada vez mais potencial. Pronto, este tipo de iniciativas acaba por ter sempre os seus limites, porque geralmente são áreas privadas, são reservas com um tamanho limitado. E a população de animais que essas reservas têm capacidade acaba por ser atingida ao fim de alguns anos, mas isto acaba por ser muito importante, porque esta pequena população com crescimento, ao chegar ao seu limite, pode começar a enviar indivíduos para outras populações em parques nacionais maiores. Isto tudo poderia acontecer em Portugal, como por exemplo com o lince ibérico ou com o lobo ibérico. Pronto. Na Emiri, uma das coisas que me fez acreditar muito no projeto desde o início e que faz com que eu acredite bastante no projeto ainda hoje em dia e que vá acompanhando o que se passa, são os três pilares que eles utilizam como fundamentais para a realização do projeto, que é o benefício das comunidades locais. Ou seja, há várias pequenas coisas que englobam a comunidade local, como a visitar as escolas, o contacto entre voluntários e escolas, projetos para alimentar crianças que infelizmente não conseguem ter várias refeições durante o dia, projetos para ensinar a pessoas da comunidade local e terem um sítio para trabalhar ou desenvolver uma skill, como por exemplo carpintaria ou algo do género. Pronto, isto tudo existe um exemplo e uma variedade enorme de pequenos projetos que a reserva tem, de modo a aumentar a qualidade de vida das comunidades locais. Isso é um dos pilares fundamentais que existe neste projeto. Outro dos grandes pilares, que é a educação dos visitantes, ou seja, toda a gente que visita a reserva acaba por ter como guia ou um guia local, ou na altura também pude ser eu a ter essa oportunidade, ou a Vera, que vamos conhecê-la mais adiante na apresentação, ter a oportunidade de educar os voluntários que lá iam.
nós, tendo esse conhecimento, temos todo o prazer em explicar a toda a gente quando passeamos de um lado para o outro da reserva para fazer ações de manutenção e de monitorização, ao ver os animais, explicar como é que eles interagem uns com os outros e qual é que é a importância de cada animal e o seu papel no ecossistema. O que faz com que as pessoas, quando vão para casa mais ricas e com a capacidade de passar a mensagem e explicar porque é que algo é importante e porque é que todas as pequenas peças são importantes, porque é que aquela árvore tem o seu impacto e porque é que aquela árvore precisa de estar ali. E pronto, e estes três pilares em conjunto acabam por criar um projeto bastante sólido. Uma das coisas que eu também acho que é um bom exemplo é que esta reserva, nos anos 50, era uma quinta, era área agrícola, utilizada para a cultura de cereais, para a cultura de milho e tabaco, bem como gado também, e que nesta altura começou a haver uma mudança de paradigma nos donos da reserva e decidiram que queriam optar pela conservação e priorizar a vida selvagem e basicamente pegarem terreno agrícola e transformá-lo numa reserva. E felizmente nós já tivemos tempo suficiente para ver o desenvolvimento. Claro que isto foi uma mudança que foi faseada, não aconteceu tudo ao mesmo tempo e dá para ver essas sucessões ecológicas, ver as zonas que tiveram mais tempo de pouca intervenção e as zonas que foram intervidas durante mais tempo, neste caso, de modo agrícola. E é uma coisa muito interessante, porque ao fim de vários anos começamos a ver espécies a serem reintroduzidas, processos ecológicos que não estavam presentes a voltarem a estar presentes, com a reintrodução de espécies, como o rinoceronte, que não apareceu lá desde o início, apareceu um pouco mais tarde, não foi na década de 50. E acabou por transformar muito a paisagem, regularizar os caudais, regularizar as espécies invasoras, e acaba por ter um grande impacto e está ali uma pequena bolsa de um ecossistema quase pristino, que à volta sai-se da reserva e já não se vêem animais porque são todos caçados ou não têm o que comer ou não têm fontes de água viáveis. E é um processo bastante interessante. Por exemplo, aqui o vídeo aparece a niacha, que é um serval, que era um animal que não existia na reserva até há muito pouco tempo. Felizmente tive a oportunidade de vê-la chegar. E é mais um animal que vai enriquecer a reserva e esta área. Pronto, depois vou voltar a referir os projetos com a comunidade que são importantíssimos. Nesta fotografia aparece um colega meu que eu considero muito querido, que é o Bright. O Bright, que quando começou a trabalhar na Emiri, começou como cowboy, literalmente o que ele andava a fazer era mudar as vacas de pastagem, e com o tempo que ele passou lá e com as oportunidades que lhe foram dadas, foi recebendo formação e foi tendo a oportunidade de progredir na carreira, e neste momento é uma das pessoas que está encarregue também da coordenação do programa de voluntariado, esteve a trabalhar diretamente comigo e esteve a trabalhar diretamente com a Vera, que também vão conhecer daqui a nada. E neste momento é uma voz ativa na conservação naquela zona. É uma opinião a considerar, apesar de não ser ele o dono da reserva e não ser ele que toma as decisões, é consultado. E acho que isso é uma coisa importante, uma pessoa da comunidade local que tem o conhecimento local que nenhum de nós que vem de fora tem, ter essa oportunidade de crescimento. Pronto. E em relação a todos estes projetos, é que o seu isolamento faz com que a autossuficiência e a eficiência energética seja algo que é imperativo. É impossível uma reserva e um projeto deste género não ser energeticamente eficiente, porque não há outra hipótese, não existe rede elétrica fiável. E é um exemplo, porque nós, apesar de termos acesso a isto tudo, poderíamos criar infraestruturas bastante mais autossustentáveis. E o que acontece é que todos estes fatores em conjunto levam a que os visitantes acreditem, quando visitam o projeto, acreditem nele e vão para casa e espalhem a palavra.
um destes exemplos é o Nick, que foi um voluntário de 14 anos que esteve lá, que vive em Atlanta, e que uma das coisas que me deu mais prazer foi saber que ele voltou para casa, e quando voltou para casa fez uma palestra de apresentação à sua escola e explicou todo o processo que passa pelo tráfico de corno de rinoceronte e pela caça furtiva de vida selvagem, e que significa que ao funcionarmos bem e ao passarmos bem a mensagem, conseguimos chegar a muito mais crianças no outro lado do mundo, que é algo que nunca pensámos, queríamos que acontecesse, mas é bom saber que acontece. Pronto, e agora vou passar a uns vídeos de um dos meus mentores, o Skulk Pretorius, que é o diretor da escola onde tive a minha formação na África do Sul. Faz parte do comitê executivo da FGASA e é uma pessoa com muitos anos de experiência que eu considero alguém importante na minha progressão e na minha formação. Guides are the voices for conservation. Park and reserve managers and owners do not spend a lot of time with the public. Therefore, it's up to the guides to voice the messages of conservation, to raise awareness to the necessity of conservation projects and efforts. Guides play an important educational role through their interpretations of natural and protected areas when conducting guided experiences for the public and for guests. It is the guide who has the opportunity to educate the public regarding the plants and animals, as well as how these intricately connected ecosystems function. Conservation today is more important than ever before. And with this statement, the role that guides play in conservation is now more important than ever. That is why it's so important right now that the guides, who are the educators and voices for conservation, are highly trained and educated professionals who can play their part in conservation today. It is also important to note that the guides are the role models for conservation today, and that their behavior on guided experiences with the public and guests represents the ethics, integrity and professionalism that conservation deserves today. Pronto, este foi o testemunho do Skulk Pretorius, que foi, eu pedi-lhe para ele responder esta questão, qual é que era o papel que ele considerava, porque é que ele considerava importante o papel dos guias na conservação atualmente. E a seguir vamos passar para o vídeo da Vera, que já vos falei, e que vai responder à pergunta que eu lhe fiz, porque é que ela considera também importante o envolvimento das comunidades locais nestes esforços de conservação, para que eles tenham sucesso. Olá, o meu nome é Vera Castro, sou de Portugal, sou bióloga e coordenadora do projeto de voluntariado no IMIUI Rhino and Wildlife Conservation no Zimbábue. Já vivo em África há 5 anos, já estou no IMIUI há 3. Estou aqui para falar da importância das comunidades locais num projeto de conservação. O IMIUI começou nos anos 50 como uma zona agrícola, eram produtores de tabaco, milho e gado. Nessa altura, à volta do IMIUI, haviam cerca de 80 quintas a fazer exatamente o mesmo. Nos anos 70, o IMIUI mudou a sua visão e começaram um game park, começaram uma reserva. E, ao mesmo tempo, começaram projetos nas comunidades locais. Em vez de empregarem pessoas em Harare, eles empregavam pessoas na comunidade local. Eles pagavam a educação dos filhos, a comida e a casa. Nos anos 80, introduziram os rinocerontes aqui no IMIUI. E depois, nos anos 90, 2000, as land reforms começaram. E o IMIUI das 80 quintas à nossa volta fomos os únicos que permanecemos cá. E a razão foi os nossos projetos na comunidade e, obviamente, os nossos rinocerontes. Hoje em dia, 20 anos depois, temos um dos melhores projetos de conservação, na minha opinião, de África. E é tudo por causa da nossa comunidade. Para mim, conservação consiste em três pilares. Temos o pilar da comunidade, o pilar da vida selvagem e o pilar do turismo. Se tirarmos um destes pilares, nada funciona. E agora, com muito orgulho, temos vários projetos
com a comunidade. Um deles, eu sou instrutora de um curso de Nature Enthusiast, e todos os cursos nós pomos uma pessoa da comunidade local para eles serem educados do que é esta vida selvagem e porque é que a temos que a conservar. Outro projeto que eu adoro é o Woman Support Group, que temos aqui um gatinho a brincar, um Woman Support Group, que basicamente elas... e o Woman Support Group, que elas basicamente viram um problema e agora erradicaram o problema, que tem a ver com menstruação. Mas todos estes nossos projetos estão no nosso website, no www.imiri.co.zw. Se quiserem saber mais por este projeto inacreditável, queria agradecer muito à Quercus e agradecer ao Diogo por me terem convidado a falar. E espero que um dia nos possam vir visitar. Beijinhos. Pronto, e com o testemunho da Vera eu vou concluir a minha apresentação. No fundo, é para dizer que acho importantíssimo cada vez mais tentarmos aproximar o nosso mundo, o nosso mundo humano da vida selvagem, do modo equilibrado, porque é um fosso que tem estado a crescer e não devemos, e acho que devemos aproximar e não afastar, bem como que muitas destas coisas poderiam ser aplicadas em Portugal, muitas das coisas que eu estive a falar poderiam ser aplicadas em Portugal, claro que adaptadas à nossa realidade, mas acho que é algo que é de considerar. Pronto, se alguém tiver algum tipo de questões, espero não ter sido muito repetitivo. Obrigado, Diogo. Podes deixar então de partilhar a tela. Temos aqui 2 minutinhos agora, se alguém quiser fazer já alguma questão diretamente ao Diogo, alguma dúvida, alguma curiosidade. Ponho já eu, Ricardo. Olha, em primeiro lugar, agradecer ao Diogo a disponibilidade que mostrou quando foi convidado, e também agradecer o facto de ele fazer parte do grupo de ecoturismo da Quercus. É efetivamente uma mais-valia, e não há dúvida nenhuma que, por aquilo que ele nos trouxe hoje aqui, a criação deste grupo de trabalho e as pessoas que lá estamos no caminho certo. Eu gostava de lhe colocar duas questões que para mim fazem sentido do ponto de vista daquilo que eu vou fazendo em relação ao ecoturismo, que são: que perfil de entrada, que competências têm que ter os formandos para poder frequentar, portanto, aquele curso de formação que tu fizeste, Diogo? E também perceber, se nos podes dizer, qual é a duração dessa formação, desses guias de natureza. Podes partilhar essa informação connosco, por favor? Posso sim, sem problema nenhum. Eu, sinceramente, para o perfil de uma pessoa que queira fazer este tipo de formação, tem de ser uma pessoa com interesse no meio natural e com capacidade. Não é que seja fisicamente proibitivo, porque não é, mas é preciso dedicação, é preciso estar disposto a acordar muito cedo para ir passar frio, é disposto a ter uma paixão pelo que se vai fazer, porque senão... A formação pode ser feita e as pessoas podem acabar por nunca entrar na indústria, mas é uma indústria exigente, e se não houver real paixão pelo meio natural e pela vida selvagem, é só mais uma formação. Acaba por não ter grande seguimento. Em relação ao tempo, as 3 formações que eu fiz duraram 6 meses. A formação para ser só guia em Jeep dura mais ou menos à volta de 3 meses, a formação de guia a pé dura 2 meses mais ou menos, mas só se pode fazer esta formação de guia a pé após ter-se feito a formação de guia em Jeep, e a formação de guia marinho não tem pré-requisito nenhum e dura por volta de 1 mês, acho eu, se não estou em erro. Não está com o microfone, Vitor.
Liga ao micro, Vitor. Ok. Obrigado, Diogo. Foi realmente pertinente aquilo que nos disseste. Eu deixo aqui, acho que temos aqui o Ricardo e a Aquercos, em particular, acho que temos aqui uma janela de oportunidade para fazer algumas sinergias com aquelas organizações que estão em África e o Diogo pode ser o nosso embaixador. Embaixador de ligação. Portanto, está em aberto, não é? Acho que poderia ser mutuamente benéfico e teria todo o prazer em investigar mais sobre o assunto. Excelente, ok, obrigado. Olha, temos aqui uma questão num bate-papo. A África tem os Big Five da vida selvagem, qual poderia ser um Big Five da Península Ibérica? Um Big Five da Península Ibérica? Bem, os Big Five na vida em África, vou dizer que tem uma conotação, inicialmente tem uma conotação um pouco negativa, que são os 5 animais mais perigosos de se caçar. Foi assim que começou tudo, felizmente agora o paradigma tem mudado um bocadinho. Não vou fazer os Big Five, os 5 mais perigosos de se caçar na Península Ibérica, mas diria os 5 mais icónicos da Península Ibérica e mais mediáticos, falando exclusivamente de animais terrestres. Muito provavelmente seria o lobo ibérico, o lince ibérico. Iria pensar provavelmente o veado de vermelho, o urso europeu e... Quem sabe, eventualmente chegará a Portugal o castor europeu também, que já está a expandir-se pela Europa, felizmente está a ter um retorno, e que é uma espécie bastante interessante e é um engenheiro de habitat, cria habitats incríveis, por isso diria que é algo muito giro e muito impressionante de se observar. Obrigado, Diogo. Vamos esperar a ver se temos essa sorte de vista por aqui. Ora, já se juntou a nós o Nuno Oliveira. Eu vou passar então a apresentar o Nuno Oliveira, que depois vou-lhe passar a palavra então para nos fazer a sua apresentação também e depois mais umas perguntas no final da apresentação. Então, Nuno Gomes Oliveira, doutor em Biologia, mestre em Ecologia Humana e licenciado em Biologia, presidente da direção da FAPAS, Associação Portuguesa para a Conservação da Biodiversidade, foi fundador em 74 do Núcleo Português de Estudo e Proteção da Vida Selvagem, autor dos projetos Parque Biológico de Gaia, equipamento pelo qual foi responsável desde 83 a 2016, Parque Biológico de Vinhais da Reserva Natural, local do Estuário do Douro e de muitos outros, autor do livro Ecoturismo e Conservação da Natureza, de 2009, uma abordagem aos contributos que o ecoturismo pode trazer à educação ambiental e à conservação da natureza. Dou agora a palavra então ao Nuno. Tem o micro desligado, irmão. Estava com o micro desligado, obrigado. Desculpem eu ter chegado tarde, vindo de uma reunião muito complicada por questões que têm a ver com a vida selvagem e com advogados, portanto, imaginem que não foi, que foi petisco. E como houve aqui algum problema de comunicação e eu, embora tivesse sido contactado há meses para esta apresentação, a data e a hora só me foi dita a semana passada, eu confesso-vos que não tive tempo de preparar nenhuma apresentação. E então socorri-me de uma apresentação já com uns anos, julgo que de 2005, onde revisito alguns conceitos básicos do ecoturismo, da educação ambiental, da conservação da natureza. Conceitos que são clássicos, mas que continuam, julgo eu, atuais. Portanto, se vamos então compartilhar essa apresentação, onde é que ela está? Está aqui. Compartilhar essa apresentação e falar um bocadinho. Pronto, eu meti-lhe este, preferem que ponha em ecrã total? Sim, se calhar é preferível. Meti-lhe esta porque hoje é o dia da vida, mundial da vida selvagem, não é? Vale a pena falar disto, toda a gente sabe porquê. E aproveitei de facto umas reflexões que fiz em 2005, que deram origem depois a um livro que o Ricardo já falou, sobre esta
ligação, conservação da natureza, educação ambiental e ecoturismo. Bom, esta relação não é fácil, e começo já por dizer isso, e inclusive tem sido muito aproveitada, muito aproveitada comercialmente e com muitas mistificações. Bom, o conceito de conservação da natureza também não vale a pena estar a lê-lo, nem a repeti-lo, porque toda a gente sabe qual é. Eu usei o da Estratégia Mundial de Conservação da Natureza, que é um documento fundamental, que já ninguém se lembra, porque estes grandes documentos, estes, uma série de planos feitos cá em Portugal, de estratégias de educação ambiental, de estratégias de ambiente, estratégias de tudo aquilo, normalmente são feitos e no máximo 3 meses depois já ninguém se lembra deles, estão na gaveta. Mas alguns são importantes e este é fundamental, a Estratégia Mundial de Conservação da Natureza e a importância da conservação da natureza que está ali resumida hoje em dia, especialmente desde que este viruzinho se afirmou no mundo, a importância da conservação da natureza tem assumiu uma relevância ainda maior. A da educação ambiental, também fui buscar a definição à mesma estratégia. A da educação ambiental também é uma função conhecida de suporte às práticas, aos comportamentos dos cidadãos. Deveria ser também de suporte à alteração das decisões dos, passo a polinar, dos decisores, dos políticos, de quem decide, porque, como eu costumo dizer, já falaremos das pessoas a quem se dirige a educação ambiental, eu julgo que está isso no outro slide, se não voltamos atrás. Portanto, está aqui mesmo. Ao contrário do que muitas vezes se diz, que frequentemente se diz, a educação ambiental, as criancinhas e tal, temos que falar com... Não, não temos nada. Estas eram os públicos-alvo definidos na tal Estratégia Mundial de Conservação por ordem de importância. De facto, os mais importantes são aqueles que têm a capacidade de legislar e de administrar. Como eu costumo dizer, o número 5, uma criança, pode deitar um papel de rebuçado para a paisagem, não faz mais do que isso. Um legislador, um administrador, pode deitar uma urbanização para a paisagem, pode deitar abaixo uma paisagem, tem essa capacidade. Entre o 5 e o 1, medeiam 25 anos. É claro que as crianças também hão de ser decisores, mas hão de ser decisores daqui a 25 anos, daqui a uma geração. Portanto, importava que a educação ambiental chegasse aos primeiros, mas não chega. Não chega, estão completamente bloqueados a aprender e nada os sensibiliza. Eu recordo sempre uma ação, agora para unir o 1 ao 5, recordo sempre uma ação que se passou num município aqui do Norte, não vou dizer qual, porque tenho vergonha, eu não tenho vergonha, mas tenho pudor, em que passou o rio estava poluído, e as criancinhas da escola tiveram uma ideia brilhante. Fizeram uma manifestação, isto já foi há uns anos, levaram todos uma garrafinha de água do Luz, ou coisa que valha para a publicidade, e chegaram e convidaram o Sr. Presidente da Câmara. E foram todos até ao rio e despejaram a água pura no rio para melhorar a qualidade da água do rio. E todos bateram palmas. E o Sr. Presidente da Câmara, para bater palmas, deitou a garrafa para o rio. Portanto, é muito difícil chegar-lhes com a educação ambiental e estes longos anos, nós temos mais de meio século, 60 anos de educação ambiental em Portugal e pouco chegou a quem decide. Bom, e também eu ainda ouvi um bocadinho da comunicação anterior, lá vem no ponto 4 as comunidades afetadas pelos projetos de conservação. Realmente é fundamental que a educação ambiental chegue. O ecoturismo. O ecoturismo é uma palavra muito complicada e que tem tido interpretações abusivas. Basicamente é isso que está escrito, a arte de viajar tendo como objetivo o encontro com a natureza e com outras culturas.
perturbando o menos possível o ambiente, compreendendo e respeitando o equilíbrio social e económico local e colaborando no seu desenvolvimento. Se não houver estes aspectos todos, não estamos a falar de ecoturismo. Estamos a falar de outra coisa qualquer, turismo da natureza, na natureza, turismo da natureza, qualquer outra coisa, mas não ecoturismo tal como ele foi definido por quem o teorizou no seu início. E um dos teóricos foi este senhor, que toda a gente conhece, que deu esta definição de ecoturismo, e que é uma definição que, embora seja de 93, continua atual. A viagem é ambientalmente responsável, porque a maioria das viagens que se fazem por curiosidade, por turismo, são ambientalmente irresponsáveis, não é? Ainda ontem tive a oportunidade de ver um bocadinho aqui no computador de um documentário da Unesco sobre a Croácia, em que eles estão aflitos com o excesso de turistas que criam montes de problemas, nomeadamente, lá nesse documentário falavam dos ursos da Croácia, montes de problemas. Portanto, a maioria das viagens turísticas não são ambientalmente responsáveis, são feitas por uma curiosidade, às vezes quase patológica, não é? E não são, portanto, de modo nenhum se encaixam, embora às vezes tenham um rótulo de ecoturismo, não se encaixam no conceito de ecoturismo, mesmo os projetos existentes em África, que eu conheço não muito bem, mas razoavelmente bem, porque visitei vários, muitos deles têm o rótulo de projetos ecoturísticos, mas vai saber, e mais não são, que um mega jardim zoológico com umas tendas de campanha para os turistas fazer de conta que estão num safari, não é? E os animais não podem sair porque têm uma cerca elétrica à volta, muito grande, é verdade, mas tem. E, portanto, e por vezes as populações locais não servem para nada, a não ser para servir à mesa, não é? E já não é mau. De qualquer modo, este é o momento que alguns apontam como momento-chave de alguma alteração que houve em África, e já que estávamos a falar em África, em relação à mudança da caça, e de facto os Big Five, como foi dito há bocado, eram essencialmente os Big Five para serem caçados, a mudança para o turismo tendo como objetivo os animais. Porque de facto um leão vivo pode ser fotografado 10 mil vezes, um leão morto só dá um troféu. Portanto, quando se aperceberam deste valor, e este valor, o leão é o exemplo, este valor é o valor de uma paisagem intocada tem um valor, uma paisagem destruída perde valor. Portanto, quando se aperceberam desta relação da vida selvagem com a economia, desenvolveu-se o ecoturismo em África e em outros sítios. Isto não interessa, isto era só para dizer que depois há uns tipos que vêm falar de ecoturismo com coisas esquisitas, isto também não interessa. E depois um conceito fundamental em tudo na vida, e em ecoturismo mais do que, e em turismo mais do que em tudo, que é o conceito de capacidade de carga, que anda esquecido. Em Portugal, por exemplo, nas áreas protegidas, eu só conheço uma para a qual foi definida a capacidade de carga, que são as berlengas. É evidente, tinha que ser, porque aquilo é pequeno, e se não fosse definida a capacidade de carga, a ilha ia ao fundo. Mas deveria ser definida para todas as áreas protegidas, devia ser definida para todos os espaços naturais. A questão, alargando para as cidades, o Porto, eu vivo em Gaia, mas estou ao lado do Porto, o Porto, agora não com a pandemia, mas antes da pandemia, estava afogado em turistas. E não é o Porto, é Lisboa, é isso tudo. Portanto, esta pergunta, quantos visitantes são demais, é fundamental. Quantos visitantes retiram à medida aos sítios, sejam sítios naturais, sejam sítios culturais, sejam cidades, sejam paisagens, sejam montanhas, quantos visitantes são demais? É que a partir do demais começa-se a perder qualidade e a perder valor. Isto é aquilo que toda a gente sabe, não é? Há algumas coisas fundamentais para o turismo, e nomeadamente para o ecoturismo, que é o conforto, é a segurança, e nada de muito complicado. Eu a primeira visita guiada que fiz
talvez em 1982 ou o que é por aí, com um grupo de suíços do Fundo Mundial da Vida Selvagem, que quiseram vir a Portugal. Andámos 15 dias a ver a natureza em Portugal, e eles não queriam nada de complicado, mas, por exemplo, hotéis só queriam de 3 e 4 estrelas. Foi um problema na altura em Trás-os-Montes, porque não havia hotéis dessa categoria. Mas... E aquilo que o interventor anterior, Diogo, não era, disse, a colaboração da, com a gente, ali até no título está mal, não é? A colaboração da gente, a colaboração com agentes locais é fundamental, porque eles têm, além do mais, uma sabedoria que nós, por mais livros, por mais artigos que possamos ler, não vamos ter uma sabedoria prática como têm os locais, e, portanto, os guias locais são fundamentais para o sucesso de um projeto qualquer de ecoturismo. E a ligação do ecoturismo à conservação da natureza faz-se muito bem com esta citação da professora Luísa Bruno, do Mafesoli. Faz-se muito bem aqui a ligação do ecoturismo e do contributo que o ecoturismo pode dar para a conservação da natureza, pode ajudar a descobrir a natureza, e só descobrindo a natureza é que se pode amar e respeitar a natureza. Portanto, esta ligação pode muito bem ser assegurada, e pode e deve, não tenho mais nada, pelo ecoturismo. Agora, eu volto a insistir naquilo que já disse, não sei se posso falar, se já estou no limite do tempo, o anfitrião que... Ah, posso continuar. A ordem. Eu continuo a insistir nos oportunismos que o eco dá a tudo, não é? Aos detergentes, ao turismo, a tudo e mais alguma coisa, acrescentar-lhe eco fica sempre bem e vende-se bem. E cá em Portugal, neste momento, e nós estamos em Portugal, já falámos da África, mas estamos em Portugal. Eu não sei o que é esse risquinho que apareceu agora por cima, mas não é meu, isso não significa nada. Não faço ideia do que isso seja. Bom, não interessa. Nós estamos em Portugal, como estava a dizer, e pululam para aí uma série de iniciativas, projetos, iniciativas, em nome do turismo de natureza ou do turismo na natureza, que são coisas básicas muito diferentes, não é? Quer dizer, andar de moto ou 4 ou de moto no Parque Nacional da Peneda de Jerez, como andam uma série de energúmenos, é turismo na natureza, é porque eles andam na natureza. Agora, não é turismo de natureza, é muito mais longe ainda da ecoturismo, mas pululam por aí uma série de projetos de levar as pessoas para a natureza sem a respeitarem, e de estar a devassar a natureza, e se calhar um dos expoentes máximos desse projeto são os malfadados passadiços que pululam por tudo que é lago, que levam as pessoas a devassar espaços que até então estavam relativamente calmos relativamente conservados. Dou-vos um exemplo, a Barrinha de Esmoriz, aqui ao sul de Espinho, ao norte de Esmoriz, ao Var, era um sítio, uma pequena lagoa costeira, a única que temos aqui no norte, que estava calma, conservada, etc. Encheram aquilo de passadiço de um lado para o outro. Neste momento aquilo tem romarias ao fim de semana, romarias. Ultrapassaram a tal capacidade de carga, ultrapassaram largamente o quanto são demais. E, portanto, estão a dar cabo de um dos potenciais daquela lagoa costeira, que era exatamente a avifauna. E podia repetir imensos projetos. Projetos propriamente de ecoturismo em Portugal, praticamente não conheço. E também, vamos lá ver, Portugal, como também já foi dito, não tem a espetacularidade que tem a fauna da África, o atrativo que tem a fauna da África, embora tenha um atrativo muito grande de fauna e flora, até particularmente de flora, mas não é tão visível, não é tão grande, não são big, são mais pequenos, e portanto é mais difícil
comercializar a natureza com projetos legítimos de ecoturismo. Bom, vou-me calar, apenas insistir nisto, que temos que estar atentos ao oportunismo turístico em termos de turismo na natureza, não chama ecoturismo. Não podemos querer a maior ponte pendurada do mundo, o maior passadiço do mundo, o maior baloiço do mundo, porque isso não é nada, isso é destruir a natureza, destruir as paisagens, a natureza enquanto paisagem, e a paisagem é um dos ativos principais deste país e é uma das coisas que nós podemos vender turisticamente e assim valorizar a natureza. E só quando valorizarmos a natureza, quando valorizarmos a biodiversidade, valorizarmos em termos económicos a natureza, a biodiversidade, a fauna, a flora, etc., é que nós iremos ver os decisores, voltando atrás, a virarem-se mais para a natureza e para a biodiversidade. É evidente que a saúde está a ajudar, infelizmente, não é? Quando eles perceberem que esta pandemia, que o SARS tem uma relação, está aprovado, tem uma relação muito grande com a falta de conservação da natureza, com a destruição das florestas, quando perceberem isso, talvez valorizem mais as florestas da África, da América do Sul, ou as nossas, ou a Mata da Albergaria do Jerez, ou outra coisa assim. Portanto, estas relações, cabe à educação ambiental fazê-las, e o turismo na natureza, o turismo de natureza, perdão, e o ecoturismo podem dar uma grande ajuda na sensibilização e na sensibilização das pessoas. Eu tenho a certeza, aliás, deixa-me só para acabar, já me calmo. Eu, numa das idas à África, tive como um dos companheiros de safari, de visita, um industrial capitalista, presumo francês, devia ter tanto dinheiro, ele não me disse, nem eu lhe contei, que uma das coisas que me disse é: de onde é que você é? Eu sou de Portugal. Ah, eu acho que tenho para lá uma fábrica. Portanto, estou-me a ver o estilo. Então, o senhor ia com um amigo, e o que é que ele me disse? Que sempre que fechava um negócio, convidava a pessoa com quem tinha feito o negócio para ir à África, fazer ir a um projeto de ecoturismo, porque tinha a certeza que era a melhor maneira de sensibilizar para as questões de natureza. E pronto, é evidente que quem participa de um projeto de ecoturismo ou de turismo de natureza não pode ficar insensível à conservação da natureza. E calma, já chega. Obrigado, Nuno. Então, vamos abrir aqui o debate. Agora, quem tiver questões, eu tenho aqui uma que deixaram já num bate-papo. O aparecimento de empresas que desenvolvam turismo na natureza e ecoturismo não vão criar, com o passar do tempo, um excesso de pessoas a usar os espaços naturais? Como é que podemos resolver essa situação? Aplicando as regras da capacidade de carga, que há muitas maneiras de medir a capacidade de carga, isto não é um conceito abstrato, é um conceito que está teorizado e há métodos, aplicando esse conceito e assumindo que se tem que aplicar, porque eu acho muito estranho que ninguém se chateia quando chega ao cinema e tem à porta normalmente até a planta da sala do cinema, com as cadeirinhas, e diz, tem 250 espectadores, está a lotação esgotada, não pode entrar. Ninguém se chateia, ninguém bate no porteiro, não é? Ah, mas se fosse ao Parque Nacional do Jerez e lhe dissessem, em Vila da Veiga, não pode entrar porque já está cheio, epá, andava toda a pancada. Agora a Covid também veio ajudar a perceber a capacidade de carga, porque os estabelecimentos, há um bocado fui aos Correios, ao princípio da tarde, e lá 5 pessoas de cada vez. Pronto, é também a capacidade de carga a funcionar aqui por razões sanitárias. Portanto, este conceito é fundamental, passo para tudo, para o turismo normal nas cidades, para o ecoturismo, para tudo. Sim, é verdade, e cada vez precisávamos mais desse controle, não é controle, mas sim de umas portagens para controlar a capacidade de carga. Isso teria que ser uma tarefa do ICNF.
não é? Que em tempos também, se calhar, já teve um pouco com os guardas florestais que tivemos antigamente e também fazia um pouco esse controle, não é? Quem é que andava nas matas e ia fazer o quê? Quem é que tem mais questões? Vítor Mota, tens a mão levantada para fazer uma questão? Faça favor. Olá, boa noite a todos. São uma que são duas. Vindo eu da área da comunicação e gostaria de lançar também o tema um bocadinho aqui, o debate, como é que uma melhor comunicação, uma melhor forma de chegar aos públicos, ou como é que a comunicação pode ter um papel, pode ou terá com certeza, um papel na transmissão dos valores e do ecoturismo enquanto uma nova vertente, uma nova abordagem para o turismo na natureza. A outra questão tinha a ver com uma situação com que eu já me deparei enquanto indagava já sobre estes temas junto de um parque natural e os responsáveis do parque natural sobre as possibilidades de instalação num terreno que existia no parque. E cheguei-me à conclusão que a informação que me foi dada foi que a carga que estava definida para aquele espaço em termos de construção permitia que eu fizesse um bloco de 500 metros de quadrados de área em dois pisos, portanto 250 metros de implantação, de betão armado. Mas não permitia que eu me instalasse com estruturas independentes que colocassem a mesma carga no terreno, portanto, mas que em si fossem até vou utilizar o termo biodegradáveis, portanto, uma madeira, um tecido de algodão, umas tendas de algodão, mas que estivessem instaladas permanentemente, mas isso já não poderia ser instalado. Portanto, imaginemos 10 tendas de 10 tendas de 25 metros quadrados. Dará os 250 metros quadrados. Mas eu poderia instalar-me com um bloco de cimento. Esta falta também de adaptação a uma nova realidade, enquanto permitimos que haja construção de betão, que é uma coisa fixa, que um material que não é próprio daquela localização, e não permitimos, simultaneamente haja outro tipo de construção que não é admitida simplesmente porque não é um bloco único, também me deixa aqui algumas dúvidas, não é? Gostava de ouvir a vossa opinião sobre isto, alguém que tenha alguma coisa a dizer. São estas as duas questões. Obrigado a todos. Obrigado, Vitor. Eu posso dizer? Posso? Sim? Isso que disse tem a ver, eu estou desligado outra vez, isso que disse tem a ver com uma coisa um bocado estúpida que nós temos em Portugal, que é o Regime Jurídico da Urbanização e da Edificação, que define como se edifica. E, portanto, isso que disse está lá previsto assim e é assim que tem que ser e pode pôr lá um hotel de não sei quantos andares, mas não pode pôr uma tenda canadiana porque é ilegal. Isso, enquanto não houver abertura de espírito para isso, e depois também os PDMs que são feitos, enfim, procurando favorecer a edificação de muita gente, porque um dos objetivos dos municípios é ter mais gente, são mais votos, são mais receitas, são mais com participações no Orçamento Geral do Estado, etc. Portanto, não lhe interessa nada que vá lá pôr meia dúzia de abrigos de madeira, interessa-lhe é que ponha lá uma torre de não sei quantos andares. É a legislação que temos. Obrigado, Nuno. Mais alguma questão? Então tenho aqui outra no bate-papo. Quais são os principais obstáculos e oportunidades do ecoturismo em Portugal, tendo em conta as características ecológicas do nosso país, comparando com África, por exemplo?
Para quem é a pergunta? Não diz, é quem quiser responder. Não, Diogo. Sim, da... Diogo? Eu ainda estou aqui, mas ainda não ouvi bem a pergunta. Se puder repetir. Quais são os principais obstáculos, oportunidades do ecoturismo em Portugal, tendo em conta as características ecológicas do nosso país, comparando com a África, por exemplo? Na minha opinião, eu acho que um dos principais obstáculos, comparando com a África, é nós considerarmos que não temos vida selvagem. Quem está relacionado com vida selvagem não assume isto, mas o público em geral acha que não temos fauna atrativa. Eu acho que nós temos fauna atrativa, por simplesmente não a sabemos mostrar. Acho que aí é que está o grande problema. Obviamente não é igual à África, não podemos achar que vai ser, mas há potencial. E há potencial para fazer uma experiência ainda mais imersiva, porque em termos de segurança não corremos metade dos riscos quando estamos cá em contacto com a natureza do que quando estamos em África, num sítio totalmente selvagem. Por isso eu acho que grande parte do problema é a nossa percepção do que é a nossa natureza. Daí ser importante aproximarmos a nossa população do nosso meio natural. É a minha opinião, pelo menos. E temos muito para ver, não é? Não temos é grande porte, mas temos mar, rios, fauna e flora muito específica de Portugal e da Península Ibérica, não é? Exatamente. Obrigado, Diogo. Mais alguém tem alguma questão? Vítor, tens aí alguma coisa? Tenho sempre qualquer coisa, pelo menos para tentar contribuir para o debate e para um aclarar de ideias e, enfim, para aquilo que nos trouxe hoje todos aqui. Também quero agradecer ao professor Nuno Gomes Oliveira pela oportunidade que nos dá de o ouvir e referir, aliás, já o referi até no primeiro e no portanto, anterior webinar que fizemos, precisamente aquilo que ele fala no seu livro e que referiu aqui na sua excelente apresentação, de alto nível, como não poderia deixar de ser, pelo menos para quem o conhece, enfim, que é a questão da educação ambiental para adultos. Ele no seu livro, portanto, que eu saliento aqui, fala nisso. Eu referi precisamente no primeiro webinar, porque também me parece que é muito mais importante chegar com a educação ambiental, com a consciencialização, enfim, para a defesa da natureza, onde nós estamos, obviamente, inseridos, somos parte, enfim, e igual parte em relação tanto a todos os aspectos bióticos. Mas, de facto, há muita gente que não compreende isso, quer dizer... Efetivamente, os resultados da educação ambiental nos adultos e naqueles que são decisores, enfim, de alguma maneira, políticos ou empresariais, portanto, aquilo que a educação hoje, portanto, no presente, vai de certeza influenciar o futuro. Enquanto as crianças e os jovens, só será daqui, enfim, a alguns anos, portanto, não terá resultados imediatos e nós precisamos que haja resultados imediatos no que diz respeito à educação ambiental. Quando ele refere, como foi há pouco, que o Sr. Presidente da Câmara, enfim, numa ação de educação ambiental, tem o despudor, o despelante, o que quisermos, de atirar a garrafa para o rio, portanto, está tudo dito a esse nível, não é? Para alguém que é eleito, enfim, devia ser alguém com melhor educação, não é? Com melhor educação, enfim, pronto. E ele referiu também uma coisa que é importante, que é a questão da capacidade de carga. Há diversos métodos para poder medir, para poder monitorizar o impacto humano na natureza. A capacidade de carga, a medição da capacidade de carga é um deles. Há outros, o limite de mudança aceitável, há uma série deles. E, de facto, eu refiro a que nós tivemos um projeto de lei sobre o ecoturismo
que andou um ano e uns poucos de meses em bolandas na Assembleia da República, projeto de lei esse que referia precisamente que os projetos de ecoturismo, de investimento em ecoturismo, deveriam ter, digamos, associados a questão da, da capacidade de carga, precisamente para prevenir, para precaver os impactos negativos que qualquer tipo de turismo tem, inclusive o próprio ecoturismo, aqui foi referido, e portanto esse projeto de lei que acabou por ser completamente zerado de muitas questões, até pressupunha um modelo de certificação para o ecoturismo, portanto a questão da capacidade de carga desapareceu completamente, aquilo que foi aprovado, que ainda nem sequer está no terreno, apesar de está previsto que haveriam os programas operacionais de turismo até ao final do ano passado, não é? E isso não se verificou, portanto é uma questão do ponto de vista legislativo que nem se entende, mas para dizer que, digamos, a bondade que havia num determinado projeto de lei para o ecoturismo em Portugal acabou por se esfumar no meio da névoa matinal da Assembleia da República. E isso traz-nos aqui problemas complicados quando começamos a cruzar a questão daquilo que é efetivamente o ecoturismo, com aquilo que também já se falou aqui, que é o turismo na natureza, e o turismo de natureza, esse regulamentado através de um programa nacional, que vem de 1998, a reboque de diretrizes da União Europeia, e na altura fundamentalmente dirigido às áreas protegidas. Depois, em 2015, há uma alteração legislativa, também a reboque, enfim, das diretivas da União Europeia, em que é alargada à SNAT, portanto, ao Sistema Nacional de Áreas Classificadas, englobando, então, desta vez, as áreas de rede Natura 2000, e o ecoturismo ficou, enfim, para agora, que não se sabe quando. E, portanto, é preciso fazer esta distinção entre o que é turismo na natureza, como muito bem disse o Nuno Oliveira, pode ser andar de moto ou 5 ou 6, ou de ir num cruzeiro altamente poluente, ver pinguins à Antártida, ou andar de moto 4 lá no meio do Gerês ou de outros locais que devem ser preservados. E por isso, nós estamos em Portugal num dilema que a pandemia de facto veio salientar, e que, portanto, que seria importante, e nós estamos a tentar contribuir para isso, de alguma maneira, com estes webinars, e pronto, é um bocado isto que eu tenho a dizer neste momento, em jeito de comentário, não é propriamente questões a levantar, mas de facto há muito para fazer para que o turismo, neste caso o ecoturismo, seja efetivamente sustentável. Eu, na minha abordagem, terá que ser até mais do que isso, terá que ter uma componente regenerativa, mas isto só se faz com as pessoas e, portanto, e com a educação ambiental que se poderá fazer. E nesse aspecto, eu creio que as ONGs, as organizações não governamentais de defesa do ambiente e da natureza, são absolutamente cruciais para que nós consigamos ainda não deixar estragar mais aquilo que é a paisagem, o que são os, enfim, nós em Portugal a paisagem prístina não temos, enfim, há para aí umas relíquias, não é? Em alguns lados, do ponto de vista da Laura e Silva, na Madeira, ou aqui pequenos bosques que temos ainda no continente, mas de facto, enfim, devido à ocupação humana deste território, a paisagem é humanizada. Mas o ecoturismo pode, de facto, dar um contributo importante se for bem conduzido, e terá de ser conduzido por quem saiba. E pronto, é esse, digamos, o contributo que eu gostaria de deixar aqui. Obrigado. Obrigado, Vítor. Não. Posso dar duas notas só? Sim, claro. Na continuação do que disse o Vítor. O Vítor, quando eu contei há bocado aquela história do presidente de Câmara que deitou a garrafa para o rio, o Vítor escandalizou-se muito por falta de sensibilidade. Não, o homem fez aquilo por naturalidade. Ele sempre fez assim na vida dele.
Portanto, ele nem lhe passou pela cabeça que a garrafa de plástico não devia ir para o rio. É que o problema é que o estádio de evolução ainda está aí. Quer dizer, a qualquer um de nós já não passa pela cabeça ir ao multibanco, pegar no papel que sai e deitar ao chão. Já não nos passa isso pela cabeça, metemos-lo ao bolso. Mas a muita gente ainda passa pela cabeça e isso é o normal. Pronto. É o normal. Ainda continua a ser o normal para muita gente. Agora, regressando ao ecoturismo e aos objetivos e aos públicos-alvo, o ecoturismo tem uma virtualidade muito grande de conseguir fazer educação ambiental para adultos. Ao juntar a descoberta da natureza com a viagem, consegue apanhar os adultos. Quer dizer, não é um xaramaneco da escola que vai passar uns dias à África ou que vai passar uns dias ao Gerês porque não tem dinheiro. Mas um adulto já vai. A junção da viagem à descoberta da natureza, se for bem explorada, é a maneira de fazer educação ambiental para adultos. Não é? Isso parece-me que é a grande virtualidade do ecoturismo. E pode-se fazer cá, e pode-se fazer cá, e deve-se fazer cá, porque, como já foi dito, nós também temos fauna e temos flora. O problema é que, se perguntarmos a um português médio, já médio, em termos culturais, diga-me lá quantas espécies de aves há em Portugal. Ele responde: galinhas, pombos e pardais. E ponto final. E ficamos aí. Porque, de facto, nunca houve uma grande sensibilização para a vida selvagem. Portanto, quantos portugueses é que sabem que há orquídeas selvagens em Portugal? São pequeninas, não são como as da América do Sul, grandes, lá voltamos aos big, não são umas big orquídeas, mas são muitas e bonitas. Não é? Tudo isto está por explorar, mesmo do ponto de vista comercial. Já há quem o faça, já há quem o faça. Mas há muito, muito por fazer. Obrigado. Temos aqui outra questão deixada também no Facebook, ainda relativamente à parte de formação de guias. Quem é que podia ser a entidade em Portugal a promover e a passar essa formação para termos guias mais sensibilizados e mais vocacionados para estas áreas? Alguém quer responder? Já estou aqui e desta vez ouvi. Não, eu diria que em Portugal a entidade que deveria regulamentar essa parte ou seria o ICNF ou o Turismo de Portugal, uma das duas. Agora, o ICNF já tem as mãos cheias com o que tem, faz o que pode com o que pode, mas pronto, as coisas são assim. Estar a acrescentar o peso de formação todos os dias, acho que seria complicado. E o Turismo de Portugal teria todo o interesse em que houvesse uma standardização de do que é uma experiência guiada, que não tem de ser só forçosamente para guias de natureza, mas eventualmente o que acontece, e vou ter de buscar o exemplo sul-africano, é que há uma entidade específica que só regulamenta os guias na África do Sul. Existe uma entidade que regulamenta todos os guias e dentro dessa existe um subsetor que regulamenta os guias de natureza. E eu acho que seria necessário fazer qualquer coisa do género em Portugal, porque não se pode pôr tudo sobre a alçada da mesma coisa, porque senão torna-se uma desorganização. Acho que teria de ser uma organização criada de raiz ou um comitê criado de raiz especializado nessa temática. Sim, pode ser por aí. A junção de várias entidades e cria um comitê com essa especialidade. Diz, Vítor, peço desculpa. Só para acrescentar aqui uma questão sobre os guias. Eu fui operador turístico uns anos e sempre tive dificuldade, e trabalhava-se um bocadinho na base da natureza, sobretudo no turismo ativo, viagens de bicicleta e pedestrianismo, caminhadas de longa duração, de vários dias, com público estrangeiro, e sempre tive dificuldade em arranjar guias para estas atividades. Há guias, há um sindicato e uma associação de guias em Portugal, dos chamados guias intérpretes, que chegou a ser uma profissão até regulamentada, foi desregulamentada, ela era, portanto, tinha que ter exatamente a chancela do
Turismo de Portugal, foi desregulamentada, mas continua a existir, mas são guias que se dedicam fundamentalmente à parte cultural e, portanto, e que fazem muitos deles aquelas viagens com autocarros cheios de gente, etc. No entanto, hoje, e devido também à pandemia, muitos deles já se estão a virar, de facto, para este tipo de turismo mais ligado aos espaços naturais. O ICNF, como entidade que, enfim, de alguma maneira, ou pelo menos no papel, na legislação, regulamenta a questão do turismo de natureza, tem códigos de conduta para os guias. Portanto, quem quiser operar ao nível do turismo de natureza tem que estar, digamos, uma espécie de uma inscrição, há uma formalidade dentro, junto do ICNF, e tem que obedecer a um código de conduta. Mas isso, enfim, vale o que vale. Na verdade, depois, o que vemos é alguns desses guias de natureza, precisamente a visitar aquilo que o Nuno Gomes Oliveira também que já falou, o chamado o continente dos passadiços, não é? Onde, com aquelas enchentes, aquilo nem é turismo, as pessoas nem é turismo, no conceito de turismo da Organização Mundial de Turismo, portanto, pressupõe-se que haja pelo menos uma por noite. As pessoas vão lá para ir passear, enchem aquilo cheio de gente, enfim, e de lixo também, e portanto, aqui se vê, digamos, quando são mal acompanhados por supostos guias, digamos, o resultado do que acontece, não é? Porque eu, se fosse guia, por exemplo, para aquilo que também, curiosamente, o Nuno Gomes de Oliveira falou em relação àquela à chamada Ponte 516, não é? Eu tive a oportunidade de estar no local, ainda estava aquilo, já estavam os pórticos no ar, e aquilo é uma aberração completa. Portanto, eu, se fosse guia, nunca, enfim, com uma questão deontológica, nunca levaria clientes a locais como aqueles, porque aquilo, de facto, é uma agressão. Mas depois temos o outro lado da questão, que é a questão económica. As pessoas precisam trabalhar, precisam de viver, precisam de sobreviver, não é? E, portanto, muitas vezes têm que se sujeitar, mesmo indo contra a vontade, a certas situações, pronto, porque é o seu ganha-pão e por isso surge aqui eventualmente algum conflito do ponto de vista, diria, moral ou ético, e portanto isto acaba por ser um bocadinho complicado. Portanto, eu acho que precisamos de regulamentação, de facto, mas uma tem que ser uma regulamentação que seja adaptada à realidade das coisas, e portanto em que esteja ligada à questão de, nomeadamente, a capacidade de carga. Eu lembro que aqui há uns anos nas áreas protegidas, para se poder andar nas áreas protegidas, tinha que se pagar, eram 150, acho que eram 150 euros na altura, depois isso desapareceu, e muita gente achava que não devia ser, portanto devia ser, o acesso devia ser completamente livre. Eu ainda me lembro de passar no Jerez, e das duas uma, ou ia a pé, ou então, se fosse de carro, não podia parar durante o percurso, tinha que sair para a Espanha, não é? Portanto, este tipo de coisas é bastante complicado, e requer aqui que haja muito conhecimento das pessoas que estão ligadas à gestão, portanto, e ao ordenamento destes territórios, de facto, para não deixar estragar. Olha, não sei se contribuiu com alguma coisa, mas sim, pronto. Obrigado, Vítor. Já temos aqui um desafio, que é organizar um webinar relacionado com a questão dos guias de natureza com o ICNF e o Turismo de Portugal. Obrigado aqui pelo desafio. Vamos ter isso em conta e tentar organizar alguma coisa nesse sentido. Diogo, levantaste a mão. Tens mais alguma coisa que queiras partilhar? Não, só queria acrescentar uma coisa, uma coisa que também... Uma realidade também acontece, que é os parques naturais em muitos sítios da África também são pagos para os turistas, mas para os locais são completamente gratuitos ou têm um preço bastante, bastante acessível, que não é nada proibitivo. E se isso é uma maneira de regulamentar a quantidade de pessoas que vão a um parque natural e que esse parque tenha
essas zonas protegidas tenham mais um fundo de maneio para a sua gestão, se calhar não é uma solução assim tão difícil. Claro que tem de ser ponderada, não deve ser feita só assim porque sim, mas é uma realidade que também se aplica noutros países. Pronto, era só isso, era só para acrescentar. Obrigado. Sim, cada vez mais tem que ser o utilizador pagador a contribuir para a gestão e para a conservação do espaço. Sr. Nuno, tem mais alguma coisa a dizer? Um comentário. Falaram muito do turismo. O turismo de Portugal não tem ideia nenhuma do que é o ecoturismo, nem do valor económico do ecoturismo, do turismo de natureza. Vamos falar de ecoturismo. Não tem ideia nenhuma da quantidade de pessoas que já vêm a Portugal propositadamente para ver plantas, para ver aves, etc. Não tenho essa noção. Embora aqui há uns anos tenha criado uma unidade de turismo de natureza que estava sediada em Bragança, mas que eu julgo que já nem existe. E aqui há uns anos o turismo do norte de Portugal resolveu editar um guia das aves do norte de Portugal para os turistas. Eu até colaborei nisso. E quando o livro esteve pronto, eu perguntei ao então responsável pelo turismo do norte de Portugal: então, e quando é que sai uma edição em inglês ou em francês? Para quê? Foi a resposta dele. Para quê? Só. Não viu ainda que anda o norte cheio de... Basta ir ali, por exemplo, para a zona do Douro Internacional, é só carros com gente com binóculos e com telescópios. Ah, não sabia. Eles não têm essa noção. É evidente que quando a gente vai ver pássaros para o Douro Internacional e fica num hotel, não diz, eu sou... Viver pássaros, é um turista normal. E o turismo contabiliza-se, como já foi dito pelo Vítor, por dormidas, independentemente se as dormidas são para ver pássaros, são por. Bom, negócios ainda distinguem, até porque os hotéis fazem um preço diferente, portanto ainda fazem essa estatística. Mas o fundamental é que eles não têm noção do valor económico do turismo de natureza. E quem quiser ter uma ideia do valor económico do turismo da natureza, tem duas maneiras de o aferir. Uma, eventualmente a mais fácil, é vai até Inglaterra e atravessa, ou vice-versa, mas vai para a Inglaterra e atravessa de barco para Santander, no barco que traz carros, no ferry boat para Santander. E então vai ver que na viagem vão dezenas de pessoas na, como é que se chama, fora do barco, na coberta do barco, de binóculo e telescópio a ver aves. E essas pessoas o que é que fazem? São ingleses, essencialmente, pois é isso, em inglês, que vêm nas suas autocaravanas, nos seus carros, entram pelo norte de Portugal e descem e vão acabar no Algarve, é verdade. Mas vêm entrar no norte de Portugal e por isso vêm por Santander. E são barcos atrás de barcos durante o verão. Mas o turismo não tem esta noção do valor económico. Eu, uma ocasião, em Inglaterra, enfim, vou confessar um dos meus maiores pecados, eu fumo cachimbo e gosto muito de comprar cachimbos. E uma ocasião em Inglaterra, já não me lembro, no norte de Inglaterra, entrei num mercado, tinha uma tabacaria muito bonita, eu fui lá à tabacaria ver os cachimbos e o senhor perguntou-me, então de onde é que é? E eu, no meu mau inglês, lá lhe disse, sou de Portugal. Resposta do inglês. Quando eu disse, sou de Portugal, dizia-lhe, pega azul. Foi a resposta dele, em português, pega azul. Porque ele tinha vindo a Portugal um ano ou dois antes, exatamente, Santander, Plymouth, Santander, para ver a pega azul. Foi a razão dele vir a Portugal. É evidente que depois também foi para o Algarve tomar banho. Mas a motivação foi a pega azul. E a recordação que ele levava de Portugal, o que lhe saiu logo da boca, foi pega azul. Portanto, quando perceberem o valor económico disto, com certeza que vão dar outra importância ao turismo e que vão dar outra importância à conservação da vida selvagem. Não tenho dúvidas. Mas nós temos que contribuir para que eles percebam o valor económico. Porque, infelizmente, o dinheiro é a única coisa que manda. Continua a ser a única coisa que manda, não é? Obrigado, Nuno. Vítor Mota.
Já está. Eu era só mais para partilhar uma situação que aconteceu comigo ontem, e vai um bocadinho ao encontro que o Nuno estava a dizer, esta falta de percepção da potencialidade e da nossa paisagem. Num outro grupo, com outro debate, em que se discutia transporte ferroviário, estávamos a debater a utilidade ou a possibilidade da criação de um serviço ferroviário pelo interior, aproveitando a nova ligação Évora-Elvas para fazer uma ligação Beja-Guarda. Portanto, conseguindo fazer tudo pelo interior, ainda há Abrantes. Ali havia várias hipóteses, mas poupando os quilómetros de Abrantes, são 70 quilómetros de linha nova que teriam que se construir na zona de Vila Velha de Ródão e o percurso seria quase direto. E no meio da discussão aparece um senhor com formação superior, creio que mestre, numa área de técnica, que fundamenta a impossibilidade do projeto, e não era construção de linha, era meramente um serviço de transporte de passageiros ou mercadorias, mas essencialmente passageiros, com a fundamentação de que a paisagem é desinteressante, não há nada para ver e turisticamente não é viável. E foi esta grande argumentação que ele entendeu que aquilo seria um elefante branco. Na sua definição, aquilo seria um elefante branco. Esta falta de percepção, que não creio que a paisagem seja desinteressante, não creio que... creio até que seria muito interessante, porque permitia, em poucas horas, fazer uma transformação geográfica visível entre o sul e o norte de Portugal, que outra linha não o permite. Permitia fazer uma travessia ao longo do Rio Tejo, permitia chegar à Guarda, portanto, acompanhando a grande cadeia montanhosa, que depois entra para dentro de Espanha e, quiçá, se ele, portanto, poderia mesmo acompanhar a linha de... portanto, poderia seguir caminho para o lado espanhol. Portanto, seria uma coisa interessante, mas foi terminantemente reduzido a elefante branco. Então, basicamente era só isto, para ajudar um bocadinho a essa fundamentação. Obrigado, Peter. Mais alguém tem alguma questão? Então, se calhar damos por encerrada aqui a nossa sessão. Deixar só o convite para o próximo webinar que a Querc está a organizar. Dia 3 de março, também às 21h, Dia Mundial... 21 de março às 17h, peço desculpa, Dia Internacional das Florestas. O ecoturismo e a gestão da paisagem florestal. Agradeço a todos a vossa participação e desejo-vos uma boa noite e encontrarmos no próximo webinar. Obrigado. Deus. Boa noite a todos. Boa noite. Obrigado a todos. Até à próxima. Até à próxima. Boa noite.